Seja bem-vindo a mais um tutorial. Neste vídeo, iremos aprender mais sobre os recursos do Pool Toon. Primeiro passo, abra o site do Pool Toon. Aqui na página principal, você deve logar com sua conta. Para isso, vá em Login e depois entre com os dados da sua conta. Nessa página, podemos criar um novo modelo de animação ou reabrir algum trabalho antigo. Para criar um novo projeto, selecione a opção Create. Aguarde um momento. Aqui podemos começar nosso projeto do zero ou a partir de algum modelo do próprio Pool Toon. Temos muitas opções. No nosso caso, iremos começar a partir de um modelo em branco. Selecione a opção Modelo em Branco. Essa é a sua área de trabalho onde você poderá criar suas animações. No canto superior direito, temos um menu com diversas opções. A primeira é a opção My Styles, onde existem vários estilos. Cada estilo tem seu próprio background, animação e outras possibilidades. Porém, como usuário gratuito, você só tem a opção de um estilo. Para obter mais estilos, você precisa adquirir um usuário premium. Na segunda opção, temos os efeitos de texto. Os efeitos de texto cuidam da entrada de texto na animação. Você pode selecionar o ícone, arrastar e após isso inserir o texto desejado. Na opção 3, temos Image Holders. O Image Holders é uma maneira de importar imagens para o Pool Toon quando é interessante que a foto fique com alguma moldura. Para isso, selecione a moldura na qual a imagem será inserida. Na opção 4, temos os personagens. Aqui são personagens sem movimento e sem um tamanho definido. Ou seja, você pode redimensioná-los da forma que preferir. Na quinta opção, temos as animações, que são personagens com movimento. Basta clicar e arrastar e você também pode redimensioná-los conforme preferir. Na sexta opção, temos os props. Os props são elementos que fazem parte do mundo de cada estilo. Podem ser casas, caixinhas de texto de histórias em quadrinhos, até elementos da natureza. Na sétima opção, temos os marcadores. Os marcadores são caracteres usados para fazer uma marcação durante a animação. Na oitava opção, temos os botões de ação. Os botões de ação são como hiperlinks no meio de uma animação. Na nona opção, temos as transições. As transições são formas que você pode adicionar para cada slide. Na décima opção, temos os backgrounds, que são os planos de fundo de cada slide. Na décima primeira opção, temos o que chamamos de Minimi. O Minimi são molduras em formato de bonequinhos sem rostos, que permitem utilizar as próprias fotos. Agora, no canto superior esquerdo, temos o menu de slides. Cada slide tem a duração de, no máximo, 20 segundos. Cada slide pode ter um background e não há um limite de número de slides. Porém, a animação só pode ter no máximo 5 minutos. Na parte inferior da sua área de trabalho, temos a linha do tempo. Na linha do tempo, é possível determinar o tempo de cada elemento do vídeo no vídeo, existindo uma por slide e em cada slide é permitido uma por no máximo 20 segundos. Você pode aumentar o tempo total do slide ou diminuí-lo, lembrando que só se pode ter 20 segundos em cada slide no máximo. No menu de slides também é possível adicionar ou deletar slides. Basta clicar no sinal de mais ou no sinal de menos. Na parte superior da sua área de trabalho, você tem diversas opções para serem utilizadas também, como por exemplo, New, onde você começa outro projeto, Save, para salvar o seu projeto,
undo, que seria desfazer uma ação, e riddle, que seria refazer a ação. Você tem a opção de cut, que é recortar, de copy, copiar. A opção de text seria para inserir uma caixa de texto. A opção de sound, que seria importar uma música, e você pode importar essa música do seu computador ou do próprio Pultum, ou até mesmo gravar um áudio ali mesmo. Você tem a opção também de importar imagens aqui na opção Image. A opção de importar vídeos. A opção de colocar uma grade no fundo do slide para melhor posicionar os elementos. A opção de colocar uma borda no slide. A opção de pré-visualizar sua animação antes de fechar o projeto. E a opção de export, que seria a opção de exportar o seu vídeo para algum outro site, mas isso nós veremos mais à frente em outro tutorial. Como vimos agora há pouco, são infinitas as possibilidades de animações pelo Pultum. Basta utilizar sua criatividade. Este foi mais um tutorial do Pultum. Obrigado e até a próxima.